Ouvimos que há suprimentos na área e também alguns soldados. Cuidamos uns dos outros. Temos isso. Ei, me dá cobertura. Bomba armada, cuidado aí. Atingido. Você me cobriu, cara. Rápido, merda! Espere, eu tô morrendo! Você. Ah, merda, fui por pouco. Merda, fui atingido! Droga, fui atingido! Merda, fui atingido! Tô bem. Bomba armada, cuidado aí!
esse não dá! Soldado morto! Pronto, vamos lá. Vem ali, soldado. Esse não vai. Um morto. Bomba armada, cuidado aí. Se cuida! Bomba armada, cuidado aí! Permite um pouco de fumaça! Ferido! Tá acabando com a gente aqui!